Aquela hora que eu dar o gato, o cara saiu no 2, mano. Tem que ser todo mundo. Porra, entendeu? Porque aqui, ó, o Dudu vai ter essa. Deixa o Dudu puxar. Ela tá chamando os caras muito pra cá, cara. Puxa ela pra frente. Ele tá aí, você abre querendo você tocar, mano. Ele vai jogar. Tá o Gui lá. Tá o Gui fazendo o Gui. Abre o braço. Você faz a parede. Com a bola na mão do goleiro. Bola na mão do goleiro, você fecha o meio. Quando ele sai lá, aí você vai. Matheus ou goleiro? Você que tá na área. Entendeu, mano? Fecha o meu. Entendeu? Beleza. Bola na mão do goleiro. Você pode subir. É. Não tem muita saída, não. Não precisa ficar. Vamos! Vai! Aceita, puxa! Diminui! Vai! Vai! Capricha, Gui! Capricha!
Vamos perder! Vamos perder!